Então, aqui eu vou pegar o meu fio. Vou fazer aqui meu nozinho. Aqui assim. Tá? Esse nozinho eu não vou contar, tá? Eu vou puxar bem aqui, ok? E vou fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 correntinhas. Vou pegar do outro lado. Aqui, tá? Onde tá o marcador e faço aqui o meu nozinho. E aqui eu corto meu fio. Ok? Vou fazer desse outro lado a mesma coisa. Faço as 19 correntinhas e corto meu fio. Então, agora eu vou fazer a parte do corpo, tá? Eu vou começar bem debaixo do braço, ok? Bem no centro. Então, aqui eu vou contar aqui, ó. Esse primeiro parece uma correntinha, é meu nozinho. Esse eu não conto, tá? Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Então, aqui na décima correntinha é onde eu vou amarrar o meu fio, ok? Então, aqui eu faço mais duas correntinhas e aqui mesmo, nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou pular, ó. Um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, aqui no seguinte, um ponto baixo, e aqui no seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Agora eu venho aqui nesse espaço, tá? E aqui eu faço dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, ok? Então agora eu vou começar a fazer aqui, ó, nessa parte, tá? Três correntinhas aqui no meio do leque, um ponto baixo, dois e três. Uma, duas, três correntinhas e aqui eu faço o meu leque. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então, vai ser uma repetição essa carreira. Sempre vai ser assim, tá? Então, aqui as três correntinhas e aqui eu faço os três pontos baixos. Um, dois e três. Uma, duas, três correntinhas e aqui eu faço o meu leque. Ok? E vou seguir fazendo assim. Quando eu chegar ali debaixo do braço, eu venho mostrar para vocês. Então, olha só onde eu estou, tá? Então, aqui, ó, desse espaço onde eu amarrei o meu fio, eu faço aqui um leque de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Agora eu vou trabalhar aqui debaixo do braço, tá? Então aqui, eu tenho que olhar direitinho aqui para não errar, tá? Então esse primeiro é o nozinho, eu não conto. Uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois. E aqui no seguinte, três pontos baixos. Uma, duas, três correntinhas. Pulo um, dois, três. Aqui no quarto, eu faço o meu leque. Então, aqui eu vou fazer dois pontos altos, uma correntinha
e dois pontos altos, tá? Então agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz ali do outro lado no braço quando eu comecei, tá? Ok? Então aqui eu faço as três correntinhas, vou pular um, dois, três, aqui no quarto, um ponto baixo, aqui dois e aqui três. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui, ó, onde eu amarrei o fio, eu faço meu leque. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Aí eu sigo fazendo as três correntinhas aqui no meio do leque, os três pontos baixos, tá? Então eu vou seguir fazendo assim até ali o final. Então aqui eu fiz mais dois pontos onde eu iniciei, tá? Eu venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixo. É daqui que eu vou começar. Então agora a gente vai fazer um pequeno aumento, tá? Para parte do corpo, ok? Então aqui eu vou subir três correntinhas aqui nesse espaço, tá? Faço mais um ponto alto, uma correntinha e novamente eu vou fazer mais dois pontos altos nesse mesmo espaço, ok? Então aqui eu vou continuar, tá? Assim. Então aqui tem três pontos baixos. Aqui no primeiro eu vou fazer um ponto alto. Aqui no seguinte um ponto alto, uma correntinha e aqui nesse mesmo lugar mais um ponto alto. E aqui no ponto baixo seguinte mais um ponto alto, ok? Então aqui nesse próximo leque, tá? Um ponto alto, novamente mais um ponto alto, uma correntinha, aqui mais dois pontos altos, uma correntinha e aqui mais dois pontos altos. Eu vou fazer os aumentos intercalados, tá? Onde tiver pontos baixos, eu não vou fazer aumento, vou fazer sempre desta mesma forma que eu passei aqui. Aqui no leque, eu vou fazer o aumento, tá? Então aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, ok? Então aqui no primeiro ponto baixo, um ponto alto. Aqui no ponto baixo seguinte, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no mesmo lugar. E aqui no ponto baixo seguinte, mais um ponto alto. Então aqui eu vou fazer o aumento. Então eu faço dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos, ok? Então é só seguir fazendo assim até chegar aqui no final, tá? Aqui no final eu preciso terminar com mais dois pontos aqui. Aí eu na terceira correntinha eu faço um ponto baixo, porque aí eu começo do espaço. Então agora, tá? É só seguir fazendo assim, ó. Aqui eu faço mais um ponto alto, tá? Aqui no próximo espaço eu faço meu leque de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então aqui, ó, eu faço novamente um leque de dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. O ponto é somente assim, tá? Só trabalhando com um leque simples. Então aqui, ó, onde tem um aumento, aqui nesse primeiro espaço, eu faço um leque, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Aqui no próximo espaço é só repetir, tá? Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Então, quando eu terminar, eu vou terminar da mesma forma, fazendo dois pontos altos aqui
E aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Aí eu já começo pelo espaço, tá? Então agora é só seguir fazendo assim, tá? Leque dentro do leque, ok? E você vai fazer até chegar na cintura. Na cintura tem uma parte ali que tem algumas carreiras de diminuições. Aí depois a gente faz a barra, tá bom? Então, contando da carreira seguinte que eu fiz o aumento, tá? Então, aqui, aqui é onde foi, né? Onde eu fiz o aumento, tá? E aqui eu comecei a fazer os leques. Então, vou contar daqui onde eu comecei a fazer os leques, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras, tá? Aqui eu vou medir também para vocês verem, ok? Então, da carreira que eu comecei os leques, tá? Não onde eu fiz o aumento, ok? Aqui deu 12 centímetros e meio, ok? Eu parei aqui bem onde começa a cintura, tá? Então agora a gente vai fazer umas diminuições da blusa ficar acinturada, ok? Então eu vou começar aqui fazendo as três correntinhas aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, ok? E vou passar para o próximo leque fazendo um ponto B, tá? Então aqui um ponto alto, eu faço aqui duas correntinhas e um ponto alto. Então aqui eu vou fazer o meu leque de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. E aqui eu faço um ponto B de um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Tá? É uma pequena diminuição, apenas isso aqui, tá? Eu vou repetir essa carreira até chegar mais ou menos numa altura do meu umbigo, um pouquinho abaixo do umbigo, ok? Depois ainda tem o barrado, tá bom? Então a blusa vai ficar de um tamanho bem legal. Então aqui tem exatamente 10 centímetros, tá? Eu segui fazendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 carreiras. Agora eu vou fazer a primeira carreira do barrado. Então aqui eu vou subir as três correntinhas, aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Aqui no ponto B, eu vou continuar com o ponto B, tá? Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Aqui no espaço seguinte, eu vou fazer três pontos altos, uma correntinha e mais três pontos altos, ok? Então agora é só repetir. Aqui no ponto B, eu continuo fazendo um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, e aqui eu vou aumentar um ponto. Ao invés de dois, eu vou fazer três pontos altos, uma correntinha e três pontos altos. Então, esta vai ser a primeira carreira do barrado. Então, aqui é a segunda carreira, tá? Eu vou fazer três correntinhas, vou vir aqui no ponto B e vou fazer aqui três pontos altos, uma correntinha e novamente mais três pontos altos. Aqui, um, dois e três. E aqui no meio do leque, eu vou fazer o ponto B, tá? Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Eu vou intercalar, tá? Então aqui eu faço os três pontos altos, uma correntinha e os três pontos altos dentro do ponto B. E aqui no leque eu faço o ponto B. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, ok? Assim.